Hoje a gente vê ações acontecendo no município que não vinha acontecendo há muito tempo. E a valorização da mulher. E o prefeito, Cristina, você pode ter certeza, está muito satisfeito com o trabalho que vem desempenhado à frente da subsecretaria. E o que a gente quer é poder ampliar esse trabalho. A gente quer cada vez mais ver essa mulher mansalense estar no lugar onde ela merece, que é no topo, ter esse trabalho reconhecido, que a gente possa ampliar essa política da mulher. Tá? E parabéns a todas as mulheres, a todo mundo da secretaria, tá? E que esse 8 meses de governo, vocês podem ter certeza, isso é apenas o início de muita coisa boa que está para vir por aí. Parabéns a todos e muito obrigado.